Olá, boa tarde. Sejam muito bem-vindos a mais um programa Mora Sergipe na tela da sua TV Atalaia Rede Record. E aqui você já sabe, você confere tudo o que acontece no mercado imobiliário, arquitetura, decoração e muito mais. E no programa de hoje nós vamos mostrar a diferença e as vantagens de imóveis planejados e modulados. Você também vai conferir uma entrevista com o superintendente do Cresce, Geraldo Maia, que falou sobre o programa Clube Corretor. E ainda vamos exibir uma matéria sobre o universo dos home theaters. Isso e muito mais você confere no programa Mora Sergipe, que está só começando. Você acha que está precisando de um pouco mais de espaço na sua casa? Pois os móveis modulados ou planejados podem ser a solução. Conheça agora a diferença e as vantagens de cada um deles. Em tempos de apartamentos e ambientes cada vez mais menores, houve um aumento na procura por móveis planejados ou modulados, com a expectativa que o espaço da casa seja melhor aproveitado. Por isso, hoje eu estou aqui com a arquiteta Patrícia, que vai falar com a gente um pouco mais sobre esse assunto. Tudo bem, Patrícia? Seja muito bem-vinda ao programa Mora Sergipe. E as pessoas realmente têm dúvida, né? Qual a diferença entre móveis planejados ou modulados? Há uma diferença ou é a mesma coisa? Olá, Jamile, muito obrigada pelo convite. Boa tarde, gente. Então, a diferença entre móveis planejados e modulados é que os móveis modulados realmente eles são módulos em si, que têm medidas pré-definidas e eles são pré-fabricados. Eles se encaixam e com acabamentos eles formam o móvel no seu total. Eles têm mais rápida execução por serem pré-fabricados, e já os móveis planejados, eles são mais exclusivos, eles são feitos sob medida. Então eles se encaixam em qualquer ambiente 100%, sem precisar de recorte ou de acabamento para isso. Porém, ambos são muito indicados para essa questão que Jamile já falou, né? Para o melhor aproveitamento do ambiente em si, com essa demanda cada vez maior de imóveis e ambientes pequenos, né? Então quer dizer que as pessoas realmente procuram esse tipo de imóveis na procura por mais espaço na casa? Então, por mais espaço na casa, por mais comodidade, por um melhor acabamento, pela qualidade, pela assistência técnica, no caso dos modulados que são feitos em lojas especializadas, e por N motivos. E quais os ambientes na casa que dá para fazer um móvel planejado ou modulado? Então, todos os ambientes é possível você encaixar esse tipo de mobiliário. Por exemplo, os móveis planejados, que são os sob medida, eles são mais indicados para ambientes que possuam já uma estrutura pré-definida. Por exemplo, apartamentos que já têm os pilares definidos, vigas, amostra, aí esses móveis são mais indicados. Patrícia, inclusive nesse espaço aqui que a gente está, tem alguns exemplos de móveis modulados, né? Como essa cozinha aqui ao lado. Você pode mostrar para a gente na prática como é que ela funciona? Posso sim. Então, como os móveis modulados são módulos pré-fabricados e possuem dimensões já pré-estabelecidas, então, por exemplo, numa cozinha como essa, se eu tiver um armário, uma parede de 1,50 m e o modulado me der a possibilidade de 1,20 m, então esses 30 centímetros eu posso fazer o acabamento com o fechamento em si. Diferente do móvel sob medida, o planejado, que ele já vai ser feito exatamente naquela medida, mas cada um tem suas vantagens e desvantagens, né, também. E qual o primeiro passo para um cliente, né, ter uma cozinha dessa ou algum outro tipo de ambiente planejado ou modulado? Então, o primeiro ponto que eu acho que é o mais importante é a parte do aproveitamento do espaço. Porque, como já falamos, com cada vez cômodos e imóveis menores, nós precisamos aproveitar o máximo sem interferir na circulação e na funcionalidade do ambiente.
Um segundo ponto é que, por exemplo, os móveis modulados, eles têm uma qualidade acima dos outros, porque, por exemplo, o fechamento de um móvel comprado pronto, o fundo, não vai ser igual a um móvel modulado. Eles têm a garantia de fábrica, eles têm assistência técnica, eles têm um acabamento muito detalhista, muito bem feito. Então, a qualidade é um ponto muito importante. E o cliente que procura um móvel modulado, por exemplo, ele não está pensando só em deixar sua casa personalizada. Ele está pensando, acima de tudo, na qualidade também, na durabilidade e nesses quesitos. E outro ponto, eu acho que é o que mais interessa os clientes, na verdade, é a questão do custo. Mas a questão do custo varia. Depende do acabamento que você escolher, do puxador que você for escolher. Se você for escolher executar em uma loja especializada com um marceneiro ou em uma loja de imóvel sob medidas. Então, tudo acaba acarretando no aumento ou na diminuição do custo. Qual é a dica que eu deixo para vocês? A dica é planejar. Antes de tudo, eu acho essencial contratar um arquiteto, porque o arquiteto não vai só pensar no móvel em si, fora do ambiente. Ele já pensa no móvel adequado, com proporção, de acordo com o ambiente, com os outros objetos de decoração, a combinação com revestimento, com gesso, com papel de parede. Então, com o planejamento, o projeto em mãos, você tem um cronograma e aí você pode se... o cliente pode se programar. Se você não tiver um orçamento disponível, você pode ir fazendo aos poucos. Faz um móvel, um rack, faz um guarda-roupa, entendeu? Mas se você tiver, você já faz um pacote que, consequentemente, você vai ganhar um desconto na loja, porque eles fazem isso. E hoje existem infinitas possibilidades de pagamento, né? De dividir em cartão de crédito e outras possibilidades também. E agora chegou aquele momento da sua participação aqui no Mora Sergipe. Confira agora o quadro Minuto Corretor. Olá, tudo bem? Eu me chamo Flávio Leal e vamos falar um pouco sobre o Brisas Vida Bela. O empreendimento está localizado na melhor região da Barra dos Coqueiros, bem próximo às praias, ali a apenas 5 minutinhos do centro de Aracaju. Esse empreendimento hoje já está pronto. Ele tem o conceito clube, porém com cara de resort, bastantes opções de lazer, desde piscina, com deck molhado, piscina adulto, piscina infantil, tem inclusive piscina para a prática de esporte, temos quadras poliesportivas, temos campo de futebol, temos dois salões de festa, enfim, tem bastante área de lazer. Temos também bastante área de contemplações para você contemplar a natureza com sua família. E o condomínio hoje, esse condomínio está com uma campanha promocional de 3 quartos pelo preço de 2, ou seja, você vai morar em um apartamento 3 quartos pagando pelo preço de 2. É uma excelente opção para você hoje que quer sair do aluguel, para você que quer fazer seu investimento na Barra dos Coqueiros, que é uma região que tende a valorizar bastante. Então é a sua oportunidade, tá? Um abraço. E agora a gente vai para um rápido intervalo comercial e daqui a pouquinho eu tô de volta com mais Mora Sergipe.